Eu gostava muito, eu gostava de jazz, eu gostava de música de preto, né? Aí eu me caiu na mão o disco do Jorge Ben. Foi aí que eu comecei a querer tocar violão e querer. Me deu essa paixão pelo Brasil. Jackson do Pandeiro falou, samba rock, meu irmão, deu pra bola. Músicos, samba rock, primeiramente pra mim, Jorge Ben. O telefone tocou novamente, fui atender. Conta por que que o samba rock pode ser uma música do Rei Charles, pode ser uma música, um samba, pode ser um jazz. O que faz a música virar um samba rock, acho que é a maneira do balanço, o jeito das pessoas dançar, né? O samba rock, na verdade, é tudo que dá para dançar no estilo de samba rock. Essa história de samba rock é um grande pop brasileiro. É um grande sonho de se fazer uma música que seja pop e seja muito brasileira. E tem uma música do Paul McCartney que chama Check Machine. E o pessoal tira e dança como se fosse um samba rock e tal. Na realidade, se você for notar, não é. Mas dançam, isso é tudo uma questão da jogada também brasileira. O samba rock começou em 1958, num gueto, uma reunião de negros resolveram fazer um baile com música mecânica. O custo era mais barato, porque você punha um disco na vitrola, tocava e se criou dali o baile de samba rock. A igreja dos negros aqui no centro, né? As grandes galerias, as lojas, o museu do disco. Então tudo que está envolvido com a negritude paulistana se resume aqui no centro da cidade. Como se dançava rock and roll? Como vocês já conhecem da forma tradicional, começaram a dançar o samba também, nesse mesmo estilo. Criou-se o nome samba rock. Na época quando surgiu, a moçada já dançava um pouquinho mais cadenciado, né? Aí o pessoal começou a se soltar, não, o negócio é dançar rock. Samba rock é aquela música gostosa de dançar, né? Que você tá de rasteirinha, né? Você fala pra galera, vamos tirar a mesa da sala, tirar as cadeiras da poltrona do lado e vamos sair dançando. Essa é a famosa rasteirinha. Tem a força de uma nação. Batuca essa guitarra como fosse o tambor do terreiro. O paulista dança meio coreografado, uma coisa assim mais pras pessoas olharem, aquele show de jogar a menina pra lá, rodar pra cá. O ritmo é mais a malícia, né? Dessa coladinha assim. As primeiras frequências musicais. E pouco foi uma época muito importante, por exemplo, que tinha o grande sucesso de Jorge Benjor. Houve uma coincidência de vários artistas naquele momento estarem fazendo essa fusão do que era o samba brasileiro autêntico com uma influência mundial. Tremendo vozeirão, antenado com swing, com funk, com samba de raiz. Seu Jorge na linha, alô, seu Jorge. Alô, rapaziada. Como já dizia minha velha avó, macaco velho não moe a mão na cumbuca. Como já dizia o velho Vicente. Então tá. O Matoli sempre gostou dessa linha, vem tocando essa linha, se mantém fiel a isso. Tô segurando, tô sim. Como tá sem a minha velha avó? Macaco velho não bota a mão na cumbuca. Com meu avô eu aprendi que não se cutuca onça com a vara curta.
Mas qual minha mãe vinha me dizer pra tomar cuidado com esse mundo louco, eu não quis ouvir. O Edu Peixe foi o primeiro cara que se juntou nessa história aí. Ele toca samba muito bem, toca samba com a linguagem correta, de ter acompanhado os caras. Ele tocou com quem você imaginar de samba? Michael Jackson veio na aba do Trio Mocotó. Fácil, fácil. Mas que nada, sai da minha frente e eu quero passar. Pois o samba está animado. O que dá ritmo pra nós pra dançar samba rock, a gente batiza e bota aqui no nosso mundo. Que é misto de maracatu. Correndo ao encontro dela, que era uma faixa que a gente tinha gravado uma demo, e foi aí que eu comecei a tocar, que a gente começou a tocar nesses grandes bailes na periferia e que caiu a ficha, que esse pop brasileiro já existia e era uma coisa fabulosa, e as pessoas chamavam isso de samba rock. O gringo, ele é um uruguaio que veio pro Brasil tocar samba. Pô, parece que eu falo com sotaque, você não quer? Parece que quando você é de fora, você percebe o quão grande é essa música. Ó, contrário. Pra quem não conhece, eu sou Edmar Marques Silva, mais conhecido como Boca Nervosa. Essa levada do samba rock, gravei vários discos nessa levada. Nossa, vou falar aqui, até amanhã de manhã, os caras que curtiram, tocaram samba rock, o Jorge Ben, Bebeto, Bedeu, Erasmo Carlos. O Erasmo vai participar do disco do Clube Balanço. O Erasmo. Fama de irmão, com a Beatle maneiro. Erasmo Carlos. Eu apenas fui, posso dizer até que eu fui o parteiro, né? O parteiro do samba rock, porque eu vi o samba rock nascer, gerado, né, por Jorge Ben. Domingas, esposa do nosso amigo e mentor dessa história, desse programa, Jorge Ben. Alô, Domingas na escuta. Como vai, tudo bem? Domingas, pra quem não sabe, é a musa inspiradora de Jorge Benjó. Domingas é a companheira, a esposa de Jorge Benjó. Obrigada. O apelido do Jorge, inclusive, era Bapelina. Popularmente, Babilina. Mas era por causa de uma música, Bop a Lena, né? Cantada pelo Rony Self. O apelido do Jorge era isso, porque ele cantava essa música, né? Dentro do salão Zé da Capoeira. E era rock, ele cantava em rock. Zé da Capoeira, fazendo exibição. Todos nós cantávamos rock. Depois, por influência de bossa nova, a gente começou a tocar bossa nova também. Mas como a gente era roqueiro, então o samba que a gente fazia tinha um quê de rock. Como quem espera a vida passar, minha nega do meu lado dizia, amor, o mar tá gelado e o sol tá bom pra queimar. Zamba, bem, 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 bem. E como eu fiz essa versão, nunca tinha gravado a letra. A letra mesmo. A letra da música. E dessa vez eu fiz com uma tole. Onde vamos morar? Onde vamos morar? Onde vamos morar? Pegada rítmica, que ela é. Uma coisa em comum em todos nós, a alegria da música, a pulsação na música, o swing, como se chamam de groove, de shake and growl, sabe? A gente chega para arrebentar. Trazer ao conhecimento das novas gerações essa levada muito bonita, muito legal, muito agradável, muito alegre. Pocão, ele é novo na parada, né? Mas é uma energia tão fabulosa que ele passa no palco, é um sorriso, é uma coisa que entrou pro clube. O estilo samba rock é que o pessoal dança, no estilo samba rock, tipo rock and roll, nesse estilo. O pessoal criticava, pô, vocês estão dançando samba, vocês estão dançando rock, poxa, que é isso? Vocês estão desfazendo, da... Mas não era a batida, é o swing que veio e prevaleceu e continua até hoje. E só na hora você vai ver o pessoal dança um homem e uma mulher junto.